não tem reclamação, mano. Aqui só tem coisas positivas. Tirando quando eu morro pra esses bichos do cu. Eu reclamo mesmo. Dr. Yu! Morgan! Aqui em cima, oficial Ku! É o oficial Ku! Não é possível que ele tá aqui! Vamos te colocar pra dentro! Não é possível! Não creio, cara! Que o oficial Ku está aqui! Calma aí, oficial! Dr. Yu! Morgan! Aqui em cima, oficial Ku! Para, cara! Podemos abrir a porta, para com isso, mano! Calma aí, eu tô morrendo, suma mano! Na passarela, vamos te colocar pra dentro! Ai, caralho! Que raiva desse jogo, da desgraça, mano! O oficial Ku me pegou desprevenido, chat! Calma aí, mano! Calma aí, eu já... Porra, eu carreguei o jogo, eu salvei o jogo no pior lugar possível, né? Tudo bugado, bem pros quatro. Dr. Yu! Não, Morgan. Não fala. Aqui em cima, não oficial Ku! Não! Não podemos abrir a porta principal, os nossos amigos vão entrar! Suba na passarela, vamos te colocar pra... Entra. Calma, calma, oficial Ku! Calma! E tá difícil a situação aqui. Como é que eu mato um fantasma voltaico mesmo, chat? Eu esqueci. É com bomba PNM. Mas... Caralho, o bicho não morre. Por fim. Ai, voltei, chat. Pronto, graças a Deus. Deixa eu salvar o jogo. O oficial Ku me pegou desprevenido, mano. Tava pronto não, mano. Qual passarela que ele quer que eu suba? Eu nem vi onde ele... Quase gorfei. Aqui tem máquina. Gosto. Vamos destruir isso, destruir isso, destruir isso, destruir isso, destruir isso. Ô, chat! Eu esqueci o que eu ia falar, mano. Ah, você tá me tirando que tá sem energia. Devolve meus itens. Como é que eu passo tudo? Tá sem energia, mano. Calma aí que eu tenho que falar com o Dr. Ku. Onde que ele quer que eu suba, mano? Energia desativada. Mano, o que que o oficial Ku quer que eu suba? Eu não entendi ainda onde ele quer que eu suba. Ô, tem um defunto ali, hein, mano. Hangar do reservatório. Nice, nice, nice. Porra, mano. Vai se tratar garoto? Eita, esse fogo é forte. Gente, como é que eu subo ali? Oficial Ku. Ele falou pra eu subir. Ah, ele aqui. E aí, oficial Ku, é você? Me lembra de nunca ficar contra você. Você matou todos. Eu abro a porta. Senhor. Quem então, meu anjo? Boa tarde. Ah, ele aqui, o Austin Ku. Ah, tô cansado de esperá-los vir até nós. Nós conferimos todo o equipamento do Igwe. Tudo genuíno, sem matéria orgânica. É o Austin Ku. Ele tá limpo. Tem que ficar de olho no Mas Igwe. Será que o Ku tá limpo, ele mano? Ele agitou alguns dos organismos entrando aqui. Pode fazer de novo. Não, tranquilo, manjo. Austin Ku. O que é isso aqui? Mande alguém achar um maçarico de corte. Precisamos pôr as mãos nessas gaiolas de carga e ver quais suprimentos tem aqui, Sara. Caralho, existe um maçarico de corte, então, no jogo? Olha, gente, um monte de sobreviventes. Obrigada por resgatar o oficial Chaldry. Primeiras etapas do ataque. Ela... Que bom, gente, que você conseguiu ela salvar está bem, né? Gente, um por vez. Eu não compreendi o que vocês falaram aí, quem? O Dr. Igwe foi abençoado. Foi muita sorte você o ter encontrado. Claro que foi, né? Morgan, você estava nos alojamentos. Por acaso não viu minha esposa, Nicole? Obrigada por até onde eu sei, ela estava indo pra lá. Chat. Caso você encontre, poderia ajudá-la a vir pra cá? Pensar que ela pode ter se tornado uma daquelas criaturas. Eu não lembro quem é Nicole, mano. Pedro, bora pro sub. Desculpa, Morgan, isso foi inapropriado. Sinto muito. Com este anel... Tá difícil essa live, né? Eu não sei o que aconteceu. Tá muita coisa a anelar aqui nessa live. Droga hoje, mano. Droga de cápsula de escape. Nenhuma funcionou. Não funcionou mesmo. Não sei quem deveria cuidar das cápsulas de escape no suporte troca à vida. Troca a câmera! Mas espero que tenha pagado o preço pela sua negligência. O nome da quest era por este anel. Alguma coisa assim. Não podemos esperar pra sempre. Talvez precisem da gente. Vocês nem me falaram da câmera, gente. Câmera. Câmera. Um conjunto de neuromods de combate cairia muito bem agora. Cara, eu vou gastar meus neuromods. Sem movimento. Sala segura.
cuidando porta principal. Isso. Morgan, você viu aquela coisa dourada que eles fazem? É os tecelão, eu vi. É linda, mas me enche de medo. Agora viu só pirada, enfim, piada de cu. A chefe Lazar está te esperando. Ah, claro que tá. Você é a chefe Lazar? A capitã Lazar vai querer falar com você. Vai. Só soubemos da sua presença na estação há pouco tempo. Tô pronta, Morgan. Oficial Hayashi, Morgan. Fala, galera, Hayashi aqui. E galera, é o seguinte, mais um vídeo de CODzinho, galera. Oficial Hayashi, mano. Calma aí, gente, calma aí. Deixa eu meter um hacker aqui, eu nem sei pra que serve isso. Pra falar a verdade. Ai, ai! Não, não falha! Não! Cara, tá bom, dois segundos é bom, mano. O que dá pra fazer nas utilidades? Controles da gaiola. Vamos abrir. Gaiola 2. Vamos abrir também. Dá licença. Tá full loot aqui, mano. Ó. Kit de melhoria de arma. Ih, agora eu tô full, hein. Eu preciso dar um jeito de... Deixa eu botar essa torreta pra cá. Eu preciso dar um jeito de... Ai, soube que o Dr. Igwe estava flutuando no caixote do lado de fora. Temos que deixar o maior número possível. Se ele tivesse ficado lá, poderia ter sobrevivido mais tempo do que nós. Gente, um por vez. Vocês dois aí, vocês estão muito engraçadinhos. Ah, aqui não dá pra eu entrar, que eu não tenho força. Ficou um baú? Aonde ficou um baú, mano? Cara, ficou mesmo, velho. Não tinha nada útil, né? Mas... Ah, realmente tinha ficado. E aqui atrás, será que tem? Não tem nada. Vai aqui, né? Tá, a gente tem que subir ali. Deixa eu só dar mais... Não, tem coisa no PC, eu não terminei de ver. Calma. Vamos ler os e-mails. Porta exterior soldada. Senhor Magil, por precaução de segurança, nós desativamos o maquinário necessário para abrir a porta exterior do hangar de carga B. Como garantia extra, a porta foi soldada. Se aquele hangar for apenas para armazenamento, então queremos ter certeza de que não possa ser aberto acidentalmente. Restaurar a função da porta do hangar será praticamente impossível. Obrigada. Esse incidente aqui que rolou, mano. Ei, Anderson, recebi sua mensagem sobre a falha no carregamento. Mandei um operador engenheiro para verificar algo estranho. E algo estranho aconteceu. A telemetria mostra que ele entrou em um tipo de treliça energética. As leituras foram diferentes de qualquer coisa que já havia. Efeito colateral de um projeto psicotrônica? É, em todo caso, o operador conseguiu passar por ela e investigar, mas logo em seguida parou de responder. Vou precisar pôr olhos humanos nele, mas todo o nosso pessoal está ocupado com uma transferência de combustível perigosa. Quando isso terminar, vou mandar alguém verificar. Valeu. E aí, achou alguma coisa? Relatório de acidente. Houve uma explosão no hangar de carga A, portas externas rompidas, todas as portas divisórias automaticamente seladas, mas vários do meu pessoal desapareceram. O Dr. Igwe, da psicotrônica, estava lá, e ele também sumiu. Ekaterina disse que viu um orbe flutuante até o contêiner de trilofloreto de cloro e explodiu. Possivelmente um tipo de descarga estática, mas todos os umidificadores estavam ativados. Explosões secundárias aconteceram há pouco no reservatório de combustível, mas aquilo está bem selado e ninguém estava lá. Alguma coisa está acontecendo, ninguém retorna minhas ligações. Me avisa assim que receber isso. Vou levar o resto do meu pessoal para o suporte de vida por precaução. Já entendi nada do que eu li, eu só li mesmo por respeito. Para entrar aqui? Graças a Deus que não, senão eu ia morrer, mano. Mas explodiu alguma coisa, né? Putz, não dá pra eu pegar, mano. Oh! E se eu subir aqui? Aqui tá tudo destruído, mano. Falta muito pra terminar esse jogo? Cara, depende se você considera muito. Eu acho que dá pra terminar hoje ou no máximo amanhã. Mas eu não tô com pressa também, que o jogo tá bom pra caralho e não tem mais o que jogar, né? Claro que tem, Ale! Obrigado por devolver a Chowdhury pra nós. Ela ainda estava agitada. Disse que tinha coisas... Por que você parou de falar, ô? O que tá fazendo? Ai, meu Deus, ele... Acho que vou vomitar. Vai não, mano. Acabou de fazer outra coisa daquelas. É, tirou de dentro do cadáver do Enoch. Cadáver? Talvez... Não sei, talvez tenha salvo ele. Ainda pode ser o Enoch. Parece ser o caso? Sam, me prometa que você vai me matar se eu acabar assim. Sarah vai nos tirar dessa. Nos fez chegar até aqui. A galera tem tanta pressa pra terminar um jogo. Por enquanto. Não sei, mano. Vou conferir o perímetro. Fala a verdade. Tá meio oriçado, né? Não tem nada pra jogar, não vai lançar nada incrível esse mês, mano. Literalmente, não vai lançar nada incrível. Vai lançar uns poucos joguinhos... Meia bomba, não vai lançar nada. Então a gente tem tempo pra jogar qualquer coisa. Se você não tivesse vindo, oi, eu ainda estaria à mercê deles. Obrigada. Uhum. É que eu podia estar jogando um Rocket League, hein? Foi como se eu estivesse me assistindo, mas minha...
Gente, tô roubando a comida de todo mundo, mano. Reuni todos os suprimentos que pude encontrar e parece que temos comida suficiente pra existir por vários dias. Contanto que a gente racione. Nossa, isso, gente, raciona aí mesmo. Dentro de mim. Vamos racionar comida, que é importante. Eu queria gritar, mas não conseguia nem fazer isso. Parecia que eu estava me afogando em mim mesma. Eu soube que outros seguranças, Tig, Hammer, eles não sobreviveram. Eu estava no reservatório quando o incêndio eclodiu e todos começaram a correr. Mas não estavam fugindo do incêndio, eram dessas formas. Eu tinha controlado o fogo e estava tentando chegar na fonte de energia quando o oficial Rose veio e me tirou. Estou feliz por ele ter feito isso. Eu não sabia o que estava acontecendo, nem nada sobre todo essas mundo com quem coisas. Trabalhei. Estão mortos, não é? Me pergunto se uma das criaturas causou a explosão no reservatório de combustível. São inteligentes? Planejaram isso? Soube que todas as cápsulas de escape deram defeito? Todas elas. Como é possível? Eu confirmei. Realmente deram, viu? Eu achei que era porque eu era brasileiro. A ser completada em 6 horas depois do incidente. Detalhes do incidente. O acidente ocorreu durante transferência de combustível. As paredes protetoras seguraram. Agora a porta protetora está fechada e o dano está contido, mas perdemos funcionários lá dentro. Houve um apagão em vários sistemas de carga. Não consigo obter os recursos que preciso para entrar lá. Todo mundo está ocupado. Não sei por que estou preenchendo isso. É certo que não sei o que mais fazer a essa altura. Talos está desmoronando. Tá mesmo. Tá mesmo. Quanto tempo de live? 4 minutos. Ah, tá, que eu vou ler isso. Vou pegar isso aqui. De onde vieram aquelas coisas? Os caras gostam de mandar e-mail, né, mano? Gabs é pro 5, Beats Lima é pro sub. Com essa dublagem até parece um jogo de 2017. É, gente, a dublagem não é horrível. Já vi piores. Mas dá pra ver que já é uma dublagem antiga aí, né? Tá boa, não tá ruim, né? Mas hoje em dia tem umas bem pica, né? É, bom dia. O transporte de entrega chegou mais cedo com trilofloreto. Sei lá como é que fala essa porra de cloro a bordo. Já foi descarregado e aguarda vocês no hangar de carga. Preciso de todos envolvidos com a transferência, revisando... Para de falar! Revisando procedimentos e protocolos no começo de seus turnos hoje, pois vocês serão sortudos que poderão escoltar o conteúdo pro reservatório de combustível. Não acho que eu preciso lembrar que o trilofloreto de cloro passa se não manusearem direito. Perguntem pro Enoch. Sigam os procedimentos e tudo ficará bem. Quando estiver seguro, vou dar o resto do turno de folga pra vocês. E daí mandou uma carinha triste. Ativação temporária do Dr. Igwe. Dr. Daiwig foi alocado para sua área temporariamente. Eu encorajei a ficar fora do seu caminho e evitar interação com funcionários do hangar de carga. Tem uns materiais chegando e eu gostaria que ele lidasse diretamente. Seu trabalho é confidencial e ele responde a mim. Então, se tiver problemas, por favor, contate meu escritório. Contato. Cadê o Dr. Igwe? Morgan, de novo, quero agradecer pelo resgate na hora certa. Eu espero que se lembre de mim, Dr. Igwe. Dio Igwe. Lembro. Seu irmão Alex me trouxe para a estação para comandar a pesquisa de neuromods. Pô, imagina se o sobrenome dele fosse Tem um, Kuchat. Mas sem modelo de aptidão. Estava aguardando, mas... Bom, agora pode ser melhor. Aqui, sei que você poderia fazer melhor uso disso. O que eu ganhei? Neuromod, ótimo. Microgravidade perturba meu equilíbrio. Preciso me estabilizar depois do giro lento do caixote. Eu podia sentir girando, sabe? Meu estômago junto. O mais perto que já cheguei de vertigem. Caixa, acho que eu vou virar alien. Claustrofobia. Eu decidi. Deve ser um neuromod que curaria isso. Eu decidi. Eu acho que eu vou virar alien. Essa porta aqui abre? Agora eu tô em cima. Quantos neuromod eu tenho? Eu tenho 18, chat. A minha própria idade em neuromod. Isso aqui. Só dei a volta, não entendi. Não vale a pena virar alien, chat? Porra! O jogo me permite virar alien. Eu quero virar alien, mano. Nossa, ver essas coisas se mexendo. Que nojo. Foda mesmo, mano. Quem que é você mesmo? Ah, a doutora Aiza Barr, né? Chat, cadê o Lucas? Doutor Igwe, faz sentido ter sobrevivido. Sempre teve sorte. Cadê o cara que a mina aqui tá se passando pelo... Se descobrir como sair daqui, leve o Doutor Igwe com você. Talvez ele possa ser útil em outro lugar. Como é que é o nome do... Quanto Lucas? Aonde vocês viram o Lucas, gente? Aonde vocês viram o Quanto Lucas? Tem ordem alfabética, agora que eu me toquei. Não tem Lucas aqui. Ele não é... No chat? Ah, tá.
É que eu quero matar aquele pessoa. É o fugitivo V037. Então, mas o nome dele não era Lucas? Não era? Gente. Hã? O cozinheiro? É, então, mas onde ele mora? A L. Será que ele tá no depósito profundo? Não, a Daniele tá aqui. Será que ele tá no arboreto? Meu irmão tá, ele é presidente, mano. Meu irmão, caralho. Será que ele tá no andar de carga? Será que ele tá no suporte à vida? Chat, eu não acho o Lucas. Procura pela posição? Então, mas que posição? Eu não sei onde ele tá. Eu não sei o que que ele é. Ele era... O nome dele não era Lucas? Gente, alguém me ajuda, pelo amor de Deus. O nome dele era Lucas. Eu não achei nem... Ah, dá pra vir mais pra baixo, cacete. Inferno. JKL Luciana Jimenez, tá? Não, Luca... Eu passei. Não existe Lucas aqui. Hangar de transporte. Lloyd Stug. Alojamentos. Lobby da Talos. Leon. Mas é o Edu, né? Usina de energia. Gente, não existe Lucas. Não existe Lucas nesse jogo. Eu passei? Eu passei? Eu passei? Ele é fugitivo, não dá pra ver ele por aí. Então como é que eu acho ele, meu anjo angelical? Eu já tinha achado ele. Eu descobri que ele é o V03637. Eu consigo rastreá-lo na estação segura... No alojamento dos voluntários da divisão de neuromods. Tá, eu não sei onde é que é esse lugar, infelizmente. Então, é isso. Né? Eu não sei onde é que é isso. Então não adiantou muito. Vou fazer um download do mapa da área. Basta ler... Chat, é importante mesmo interpretar texto, né? Você tem que ler pra poder responder as perguntas, né? Pertinente, senão não dá. Pô, tô full, eu preciso urgente de um lugar pra... 4 neuromods. Gente, eu tô com... Mano, eu tô com muito neuromod. Tipo, eu estou com 22. Chat, e se eu aumentar os status da minha armadura? É sério que eu não vou ter um poder alien, mano? Caralho, que vacilo. Todo mundo deve ter um poder alien nesse jogo. Eu não. Resta o poder alien, mas eu não quero virar alien, mano. Eu tenho certeza que se eu virar alien, eu vou pegar o final ruim. Eu não quero pegar o final ruim. Eu quero pegar o final bom. Né? Se eu virar alien, eu com certeza vou pegar o final ruim, mano. Vai afetar o final mesmo? Eu sei, óbvio, né? Eu não quero afetar meu final. Né? Eu vou aumentar pra carregar mais utensílios. Não vira? Não, não vi spoiler. Alguém falou para de spoiler, mas eu não vi spoiler nenhum. Ai, tá doendo minha orelha, mano. Será que eu puxo um hacker, mano? O que isso aqui faz? Não, isso aqui é meio meme, não gosto não. Reparo 3 é bom também, hein? Chat, eu puxei tudo em hacker. Eu vou conseguir entrar em qualquer sala hackeável agora. Foda-se, é isso que eu sou. Força? Não, eu não gosto de força. Morgan Yu,
Oi. Me surpreende você ter escapado do laboratório de simulação. É? Sim, eu sabia. Conferi os registros de transporte quando surgiram os rumores sobre você. O que descobri? Que você tinha entrado no laboratório de simulação e nunca mais saído. Não sabia se conseguiria, mas você fugiu. Assim como essas suas criaturas. Minhas? Essas que o seu irmão disse que não se libertariam. Eu queria ter notícias melhores. Estamos aguentando aqui, mal e mal. Essas PPN padrão até parecem armas de brinquedo, pelo tanto que adiantam contra essas coisas. Só é possível voltar para Talos pelo hangar de carga B, e ele está trancado para nossa segurança e para sua. Se quer o código, nos ajude a fortificar o lugar. Isso significa torretas erradicadoras, várias delas. Para isso, porém, vamos precisar de plantas e de um construtor que funcione. Duas coisas fora do nosso alcance. Tá sem energia. A planta de construção está no cofre do gabinete de segurança, mas a fissura no casco me impede de pegá-la. Agora, se você tiver um traje e quiser dar outro passeio, a gente precisa muito de mais poder de fogo. Escuta, não sei o que você pretende, Morgan, mas lembre-se, a única coisa que importa é como você trata as pessoas que ainda estão vivas. Você viu, Chad? Você viu? Ben Flynn. E os elevadores? Alguma como sorte código com as torretas? Ben Flynn. Louco. Restaura energia ao construtor. Como que eu faço isso? Eu peguei um código de alguma coisa, gente. Não peguei, não? Vou salvar o jogo, né? Não sei se o Wig. Nossa, essas pistolas PPN-8 da Transtar são só pra ficar bonito. Gente, não adianta muita coisa contra os atacantes. Com as autorretas erradicadoras é que nós temos uma chance. É. Gente, tá dropando a live! Faz tempo! Ah, acho que bugou. Vou ter que reiniciar a live, você acredita? Viu? Arrumou. Era só reiniciar, mano. Viu? Arrumou. Eu nem reiniciei a internet, fui reiniciar a live só. Alô? Voltou? Rápido, né? Arrumou já. Viu? Ele tava zoando? Não tá zoando, eu reiniciei a live. É, Amanda, brilhar pelos 2 meses, Night Marcelo, brilhar pelos 14, Dalton Mage, brilhar pelos 6, Fulvis, brilhar pelos 13. Seja sincero, pedi demissão e hoje minha chefe perguntou por quê. Disse que estava com Alan na abstinência. Cometi um erro? Cara! Eu acho que sim, né? Eu acho que, putz, mano. É foda, né, mano? Urias brilha pelos 5, Fefe Aparecido brilha pelos 145, Wellito brilha pelos 2, muito obrigado, mano. Alan, você é lindo e cheiroso. Beijos de uma poquezinha goiana. Eu não faço ideia do que é uma poquezinha goiana, mas um beijo, tá? Né? Ai, tá doendo minha orelha, gente. Gente, arrumou a live? Graças a Deus. Como é que eu letauro a energia? Abro o hangar de carga. Ah, ela só vai abrir. Posicione torretas na zona de carregamento. Restaure a energia ao construtor no hangar de carga. Posicione as torretas na zona de carregamento do hangar de carga B. Tá, eu botei uma, serve? Tudo demais? Chat, vai ser difícil, viu, mano, essa parte aqui. Porque as pessoas querem que eu vá pro hangar de carga, mano. Aqui, torreta. Eu vou arrumar. Cancela o hackeamento! Como é que cancela o hacker? Não era pra hackear, mano, essa giromba. Nem sei pra que serve hackear, mano. Acho que ele não vai me atirar se eu for alien, né? Ó, duas torretas. Quantas que eu preciso? Deve ter um jeito de ativar algumas torretas. Irmão, aqui ó, duas. Tá feliz? Mais uma. Tá, precisa de mais uma. Vambora, mano. A gente acha mais uma aqui, easy game, mano. Ó, o painel de energia logo ali. Vou ativar a energia. Né? Fábio, brilhar pelo sub. Onde que é o painel de energia? Aqui?
Abre essa porta? Óbvio que não. Ah, mano, aí é maldade. Eu preciso de força pra abrir a chave. Caralho, esse jogo é muito bom, mano. Que isso. A gente cria locais de trabalho, né? Vem, vem, Zé Ruela. Toma um, toma dois, toma três, toma quatro, toma cinco, toma seis e toma... sete, caralho, pra ficar esperto. Pronto, voltamos com a energia. Nice. Yes, baby! Circuito de energia verificado e construtor ativo. Você conseguiu. Ainda não terminamos com você. Então volte em segurança. Ai, caralho, tomei muito dano. Que isso? Tomei muito dano. Cadê o consertador de pele? É esse daqui? É isso aí mesmo. Tome. Nice, como é bom. Vou salvar o jogo. Torreta ali, não era uma torreta ali, era um drone, mano. Mas deve ter mais torreta aqui. Eu vou pegar já. O que é isso aqui? Solicitando novo operador. Vem aqui, Zé Graça. O que essa porra faz aqui? Da hora. Mais uma torreta, achei. Não! Não! Caralho! Mano, eu tenho um dom de apertar o botão errado. Eu sempre hackeio a torreta, mano. Não é pra hackear a porra da torreta, caralho. Inferno, mano. Eu sempre aperto o botão errado, mano. Que cu de jogo. Pronto, hackei, mano. Zé Graça tá muito engraçadinho. Por isso que ele chama Zé Graça, né, mano? Tá, acho que mais uma já tá safe pra gente abrir a porta ali. Ela passa o... Eu podia hackear ali e abrir, só que... Corri o risco de todo mundo aqui morrer, né? Vocês sabem que eu não ia cometer essa atrocidade, né? Nunca que eu ia deixar todo mundo aqui morrer. Ô, meu querido, você pode sair da frente, ô Hayashi? Ah, não, Hayashi é ela, né? Aí, você viu? É isso, mano. Oficial Maddox, pronta. Nice, nice, nice. Vai rolar treta, mas antes, deixa eu vir pra cá. Nosso jogo tá muito bom, gente. Que isso. Cine Arts vai pelos 2 meses. O jogo tá muito bom. Tô abismado, assim. Tem alguma coisa pra eu jogar fora? Não, só isso. Gostoso. Irá pra eu craftar de bom aqui, que eu tô precisante. Cara, eu vou craftar. Quantas cargas reciclantes eu tenho? 8? Carga reciclante é bom. Porque dá dano pra caralho, né? Caiu o que? Elo na sua MD10? Elo do LOL? Eu caí Challenger, mano. Challengerzada, mano. É. Pronto, damos uma craftada boa. Deixa eu fazer um negócio. Não vou fazer nada, não. Vamos falar com a Sarah. Vou mandar, chefe. As ATE estão prontas. Mal posso esperar para os nossos amiguinhos as experimentarem. Fala o código aí para nós. Esse é o código do hangar de carga B. Se alguma Estou coisa passar pela porta, atirem. Eu te amo, mãe. Não deixem todo o trabalho para as erradicadoras. Pai. Tem bastante para todo mundo. Que o operador médico esteja pronto. Porque vamos precisar dele. Te vejo no inferno, pai. O cara mandou. Que isso? Fantasma! Atira, família! Ai, Flynn, não morde meu braço, seu louco! Nossa, sabuguei todo mundo. Sorte sua.
Nice. É isso. Caralho, ganhei um achievement, mano. The Gates of Hell. Quanto tempo ficou dentro do caixote? Vamos pegar tudo aqui. E como fez com o banheiro, doutor? Ela tá falando com quem, mano? Com o Dr. Igwe, mas ele quando não tá teve falando... que cagar, doutor, o que foi que fez? Provavelmente ele falou com o cu ali, né? Tá falando com quem, querida? Então você admite que é cheio de merda? Como o resto de vocês na psicotrônica, né? Os que deixaram isso acontecer conosco. A mina está biruta! Tanto faz. Diga isso pra quem não conseguiu chegar a tempo. Igualzinho a tu. Igual eu fazendo live. É assim que eu fico aqui no quarto, né? Meio estranho, né? Você parar pra pensar. Não sei nem se vocês existem. Como é que vocês existem, gente? E se eu existo? Eu já pergunto. É. Abrir container de transporte. Qual container que eu quero abrir, mano? 1964. Ah, mano, eu tenho o hacker fuck, né? Dá licença. Eu sou o hacker fuck brazuca. Ai. Somos fictícios? Ah, tá. É, note do Mombré pros dois. É, tá dropando tudo, Alinho. Alagado, Drummond, mano. Fica tranquilo, Drummond. Fica tranquilo. Acontece. Acontece. Todo mundo já alagou um pouquinho, mano. Dois... Ai, Flea! Não morde meu joelho, cara! É biruta, mano. Não lambe. Ai! Mano, ele tá mordendo meu joelho, gente. Dá pra vocês verem ele? Ah, não dá. Ele tá no meu colo aqui, dele dá uma mordiscada de vez em quando. Não dói, né, mas... Porra. Qual que é o número do container? Até esqueci. 612028... Não! Ai, que medo. Ah, é 8? Não é 6. Ah. Ah, o cara tá metendo um xadrez aqui dentro do container, mano. Como é que eu abro o outro? Será pra eu abrir um? Ah, não, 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 não. Não, dá pra eu abrir todos. Cuidado pro fim, ele não mordeu o passarinho. Passarinho. Passarinho, mano. Passarinho, velho. Na moral. Passarinho, mano. Me perdi. Ah, só tem mais um container, é o 7014. Não, chat, anota esses números aí, ó. 7014... Só ele mesmo. Só ele mesmo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra eu pegar aqui. Mano, tá tudo destruído nessa cidade. Como eu sou hackerman? Vou meter o Hackerman aqui, né? Ai, ai! Ai! Flynn, tá doendo minha perna. Você pode deitar na tua casa? Apoiar na minha perna é complexo. Que susto. Que isso? Tem drive de análise de galegos. A unidade em suas mãos contém evidências incriminatórias relacionadas a experimentos ilegais realizados a bordo da taluna psicotrônica. Isso inclui, mas não se limita a memorandos internos confidenciais, dados de pesquisa fundamentais de várias décadas, nomes e função de todos os funcionários envolvidos, números de identificação de voluntários relacionados a seus verdadeiros nomes. Essa informação vão corroborar a existência de uma espécie extraterrestre chamada Typhon. Ah, além do fato de que todos os neuromodos são feitos a custas de vítimas humanas. Eu não carrego nenhuma ilusão de que isso será fácil de acreditar, mas posso atestar sua veracidade, considerando que ainda estou viva, por ter participado de vários experimentos referenciados. A Galego, era isso que ela queria expor, então? É, não tenho como agradecer o suficiente pelo risco que você está correndo em meu nome. Em nome dos voluntários que não têm mais voz nisso, pensar em você confinar naquele contêiner de carga, avançando em direção à Terra... Isso me mata, mesmo que o diga que é seguro e que você terá bastante comida. Ele tinha mesmo bastante comida, né? Eu sei que as evidências nesse pendrive não compensam por tudo que aconteceu, mas expor a verdade pode evitar que aconteça de novo. Eu agradeço, meu amigo. Era o Quentin Purvis.
Achamos. Completamos. Corredora completa. Nova aptidão psionica disponível. Oxi! Acabar minha arma. Mentira! Mentira! Ó a vida dele! Não! Ah, para com isso. Para com isso que acabou a bala faltando 2 grauzinhos de raio Q. Ô, robô, me conversa o traje aqui. Obrigado, obrigado. Gente, esse jogo tá muito bom. Como é possível um jogo ser tão bom aqui? É pro suporte? Coçou meu braço. Ai, voltou, voltou. Nossa, acaba hoje esse jogo? Cara, assim, dá! Eu acho que dá. Hug, dá? Cadê o Hug? O Hug que é pro player desse jogo. Lamento o nível dos diretores. Microgravidade detectada. Oxi. O braço tá doendo ainda? Não, meu ombro melhorou, gente, já. Não tá doendo mais, não. Então não dá? Por que não dá? Dá? Poxa, que é isso aqui? Dá ou não dá? Cadê? Por que vocês estão perguntando no meu braço, gente? Eu falei do braço em algum momento? Melhorou meu ombro já. Incrível, né? Durou um dia a dor. Poxa. Não sei onde eu tô indo, não. Tem muito que jogar ainda. Ele deve estar em uns 80% do game. 80% é bom, mano. Não é bom 80%? 80% é um número ótimo, mano. 80% do game. Isolamento na estação. Como que eu desolo isso? Ainda deve faltar umas 4 ou 5 horas. Terminei recentemente. Então, a live tem 6 horas, 7? Depende? Então, assim, é possível, né? É que eu gosto de fazer side quest, né? Esse é o problema. Ainda mais quando o jogo é bom. Ó, a side quest que eu quero fazer, pelo menos, matar o cozinheiro do demônio. Essa eu quero fazer. Eu já fiz várias, né, na verdade. Mas essa eu quero fazer. Inclusive, qual que é a minha... Ô, Flynn. Remi, não. Tá doendo. Ah, eu tenho que construir minha chave. Eu não construí. Deixa eu construir. Acho que eu quero o número do container. Tô com saudade do Sr. Q. Calma, a gente vai ver ele já. 7014. Deixa eu abrir ele aqui, então. Opa, tem mais um aqui. Foi se eu já tinha aberto. Ah, outra quest que eu quero fazer é a de craftar neuromod. Que eu quero craftar mais neuromod. Pra ficar mais pica. Eu não sei onde é que ele tava, esse 7014. Achei. Ah. Ele já era aberto, mano. Cacete. Eu voltei errado. Ô, Flynn, você vai dormir aqui na minha perna mesmo? Minha perna já tá doendo, mano. Eu não quero ir pra tua casa, não. Caralho, meti escalada. Meti escalada. Deixa eu salvar o jogo. É, gente, o que eu ia fazer? Craftar minha chave. Let's a go, let's a go, let's a go. Deixa o bichinho, mas minha perna tá doendo, cara. E tá na minha perna, né, é fraca. Eu fui na academia ontem. Os
destruir todos os meus virotes. Não, volta, volta, volta. Cadê minha chave? Cate, minha chave. Estou com a minha chave. Falta só a chave do meu irmão. Agora a gente tem que ir pro suporte à vida, é isso? É, no suporte à vida. Tem mais alguma coisa no suporte à vida? Na verdade, a chave dele tá falando de visão de neuromods. Por que aqui tá falando suporte à vida? Por quê? Na verdade, não sei. Não sei. Eu vou no suporte à vida, que já tá aqui, né? Quando vai jogar Cyberpunk de novo? Quem fala um negócio desse, cara? Pelo amor de Deus, se minha mãe estiver na live. Ei, Marcel, Bria Plus 3, Kutiri, Bria Plus 8. Demorei, mas finalmente pude renovar meu sub. Obrigado, Kutiri. Oxi. Vamos pro suporte à vida, mano. Você é o Flynn! Você é o Flynn! Clique, clique, clique! Clique, clique, clique! Eu vou tirar ele, chat, que tá doendo minha perna, mano. Melhora as armas? Não dá. Mika, não sei se está com o seu transcribe. O Morgan está indo até você agora. Na verdade, dá. Estou avisando para que nem você, nem ninguém atire nele sem querer. Pô, eu já vim aqui. Ou de propósito. Morgan? Pensei que estava na Terra. Ah, mentira que o bicho deu spawn. Morgan, é Mikaela. Não pensei em verificar o seu transcribe. Não sei como chegou aqui. Pensei que tinha ido embora porque... Deixa. Elevadores e reclusas travados. Como os meus pulmões. Paraplexis, estou devendo os pontinhos agora. Você tinha razão. Mesmo se eu tivesse a medicação do meu escritório, mas acho que posso tirar a gente daqui. Iniciar o reator principal deve burlar o isolamento. Tem que ir na usina. Parece loucura, mas posso ir guiando você. Eu faria pessoalmente, mas o sofá para lá. Não, não é um pesadelo. Traumatismo pode ser detectado. Buscar atenção médica. Mas acho que posso tirar a gente daqui. Iniciar o reator principal deve burlar o isolamento. Sei que parece loucura, mas posso ir guiando você. Eu faria pessoalmente, mas... Ou só vá para lá, pode ser? Que isso? Ai, morre! Corredora completa. Única disponível. Mano, isso daqui é a completa fake news, mano. Buscar atenção médica. Essa daqui é a completa fake news. Completa fake news. Completa fake news. Né, Flynn? Hã? Não é a completa fake news? 100% fake news. Fake news, não. Fake news. Iniciar o reator principal deve burlar o isolamento. Sei que parece loucura, mas posso ir guiando você. Eu faria pessoalmente, mas... Bom, só vá para lá, pode ser? E? Cadê o robô? Sai, caralho! Ah, mano. Traumatismo ósseo detectado. Buscar atenção médica. Gente, não faz sentido esse jogo, mano. Eu juro pra vocês. Esse jogo... Flynn, você vai na tua casinha agora? Você vai. Você tá me atrapalhando. O chat vai falar que não. Mas a culpa é inteiramente sua, Flynn. Vem aqui. Vou voltar na tua casinha. Vem. Bom. Nossa, tá muito pesado na minha perna, mano. Mas acho que posso. Vambora, agora vai. Iniciar o reator principal. Deitou na casinha dele. Deve burlar o isolamento.
Vamos. Parece loucura, mas posso ir guiando você. Eu porém pessoalmente, mas... Ou só vá para lá, pode ser? Mama! Cobertura completa. Nova ativação. Por que ele não toma dano às vezes? É, por que ele não tá tomando dano? Mais um, você toma. Acabou. Nice. Eu peguei o corpo do cara que eu tava aqui. Sobe! Ah, não consegui subir, gente. Mas dá muito material erótico, mano. Painel de controle, aqui é crafters. Eu posso craftar o que tá faltando? Tá faltando o cartucho da minha arma. Não craftar porra nenhuma não, mano. Vou salvar, né, chat? Não se esqueça. É, Ana Brapolo 16, mais um mês pro Top 1 from Brazil. Yeah, baby. Calma aí, calma aí, calma aí. Vou pegar isso. Vou pegar o corpo desse cara. Lá do banco eu já apaguei o fogo daqui, né? Aqui agora eu consigo hackear, porque eu sou pica. Ah, agora eu tenho o código, no caso. Então, foda-se hackear, né? Nossa, tem muito item! A porra! O que mais dá pra pegar? Neuromod... Uniformes a transar. Eu já tinha lido esse, que eu lembro. Quantos kits de melhoria de arma eu tenho? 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 Ah, achei, 15. Tá procurando. Cara, se eu puxar o armeiro... Tem bastante coisa, né? A chave inglesa não dá pra tunar. Vamos meter um 9 aqui na pistoleta, mano. Capacidade de pente dela também. Aí, precisão 60%? Como assim? Aumentar o alcance dela. Tá bom, por enquanto. Arma de choque. Arma de choque eu não melhorei também, né? Deixa eu dar uma tunada nela. Não, poder. Aumenta a duração do efeito de paralisia e aumenta dano. É, pode ser. Vou aumentar o dano de tudo, que eu acho que é importante, né, mano? Nice, nice, nice. Aumentar o alcance dela, que é meio meme também o alcance. Tá bom, eu não uso muito ela. Tá bom, acho, de melhoria. Essa daqui, sinceramente... Esse bagulho aqui... Ah, é a chave do Morgan. Tá, minha chave. Nice. Bom, já viemos aqui, né? Vai, Vic Beach Brapolos 18, não sei se falei certo. Deixa eu usar meu kit de correção. Vou usar porra nenhuma, vambora. Ainda bem que eu já tinha vindo aqui, né? Eu já deixei tudo no grau, mano. Falei que eu ia ter que voltar aqui. Vocês lembram quando eu parei aqui na porta e falei, ah, um dia eu vou ter que voltar aqui? Não
tá deixando eu viajar? Será que é porque tem monstro perto? Ele tá jogando isso ainda? Não, não, é uma ilusão idiota. Cobertura completa. Tem um psicopata. Nova aptidão psionica disponível. Eu falei errado. Eu falei ilusão idiota, mano. Como que eu restauro a energia? Tem um tecnopata ali, ele não vai deixar eu ir. Né? Como que eu faço? Ah, removerá o isolamento. Como que eu entro aqui? Gente, eu não sei, mano. Eu não sei porque que minha porta não abre aqui, essa porta aqui. Ah, dá pra eu fazer varredura. Completo. Positivo corrompido. Ah, elimine o tecnoprata que está impedindo a entrada. Falei que era ele, mano. É, mas como que eu vou ali onde o tecnopata tá? Nossa, eu tô falando... Gente, essa semana tá um bagulho assim, fora da realidade, mano. Vim do YouTube, ele upou skill de alien? Não, eu não sou um alien, mano. Eu não tô upando. Eu acho que tem umas skills da hora, mas eu não quero... Eu não quero... Ah, não sei. Não tem nenhuma skill de alien, cara. Nada, nada. Tô full... Engenheiro, cientista, segurança, engenheiro. Será que as skills parecem da hora, as skills alienígenas? Cadê a regeneração? Não tinha uma skill chamada regeneração? Eu juro que eu vi. Olha pra cima. Eu já olhei, eu vi que tem uns canos que dá pra eu subir, mas... Mas não sei se tem entrada lá. Tô caindo no lugar errado, né? Era aqui que eu queria. Não! Será que eu subo ali? Oxi... Ah, tem uma entradinha aqui sim. Não dava pra ver. Eu fiquei olhando aquele bagulho, mas será que dá lá dentro? Acho que dá. Nice. Vou salvar, né? Como que se mata um tecnopsicopata mesmo? Elétrica, elétrica. Tá. Então a gente pode dar com a nossa arma chocante. Eu gosto de... Sobe bem alto, se puder. Bem alto, bem alto. Mais alto que você conseguir. Vamos, anjo. Sobe, sobe bem. Caralho, cara. Para de ser um cu. Oxi! Oxi! Cat, como é que eu morri, mano? Fala pro pai. Aquele raio pegou em mim, tava mó longe, mano. Eu sei que eu tô queimado, mas eu não quero gastar meu anti-queimadura. Vai que eu acho um robozinho. Pronto, agora eu consigo matar ele, se liga. Agora ele vai subir, ele vai ter que subir, ele vai ter que subir. Ele me perdeu, que bicho burro do caralho. Não! Sobe, sobe! Isso, quanto mais alto... Isso, vem! Isso, sobe bem, isso! Isso! Agora cai! Agora cai! Põe! Isso pode soar estranho vindo de mim, mas... Admiro você pelo que você fez. Você não precisava ajudar a chefe Lazar e o pessoal dela no hangar de carga. Mas eu ajudei porque eu sou especialmente considerando... Bom... Que você pretende destruir a estação. Cara, você deu um pouco de esperança a eles. Vamos com calma, né, cara? Breve.
Eu não sei se eu vou fazer isso ainda, né? Vai que eu tenho uma opção de consertar a estação, né? Você tá botando palavras na minha boca que eu nunca disse, né? Esse robô aí, mano. Né? Vamos testar minha arminha chocante pra ver quanto dano dá nesse robô. Uma merda, hein? Ah, boa, boa, boa. Ai! Esqueci que ele explode, mano. Não sei que barulho é esse. Me deixou meio ouriçado. Ah! Energia, mano. Não, ali vou... Tá, calma, tem um fantasma voltaico aqui embaixo. Eu tô no lugar errado? Ah, eu matei o Tecnopirata, né? Agora eu consigo entrar lá, agora que eu me lembrei. Calma aí, eu vou matar esse bicho aqui antes. Dá licença. Alexandre, vai pelos um ano, mano. Eu tô vivo. Que esse bi... Não, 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 não. Burro. Não! Do que se trata esse jogo? Dor de garganta ele trata, mano. Só tomar com um pouquinho de mel a cada 24 horas. Ah, não é possível que uma arma travou, mano. Ah, não é possível, mano. Ah, mano. Ai, mano, desculpa, gente. Eu precisava falar isso. Foi muito engraçadinho hoje. Vim sombrear pelo sub. Agora você morre, seu porra. Tá sem poder, né? Toma! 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 Essa arma não dá dano, cara! Sai, sai, sai com seus poderes psicotécnicos! Pelo amor de Deus, velho! Qual a dificuldade? O chefe Mitchell espera que isso chegue na hora, senão estraga o cardápio da semana toda. Metade é embalado inteiro, metade cortado, para a geleia. Nossa. Calma, os caras preparavam a coisa aqui embaixo? Que isso, cara? Ah, tá sem energia. Provavelmente eu vou ter que vir aqui depois, né? Eu não vou ter que matar esse bicho depois, não, né? Chat, temos um problema. Eu tô preso aqui embaixo agora. Acabei de perceber. Claro que não. Of course not. Ah, liguei a energia. Tá só ali que ligava. Aí sim. Fiz tudo isso à toa, né? Nem precisava. Mas enfim, liguei a energia pelo menos. Vamos agora dar um grau aqui. Eu acho que é importante, né? Pegar minhas bururinhas. Gibriel pelos 21, joga muito? Lógico que eu jogo. Muitos anos de treino, né? Jogando Fortnite. Esse lugar aqui, o que que me leva? Parou de chocar? Parou. É, se tem um lugar chocante é porque tem algo, não tem nada. Tem uma porta trancada? Tinha ali, né?
É. Vem aqui, mano. Eu não vou te matar, não, que eu tô com preguiça, velho. Eu vou hackear, que é mais rápido. Dá licença. Caralho! Pronto, agora você é meu amigo. Né? Preguiça de matar o robô, mano. Coitado. Gastar bala à toa. Ô, irmão, como é que tira esse bagulho gororobinha que eu deixei em você? Calma aí que eu arrumo. Calma aí. Eu vou matar ele. Eu não sei tirar. Mais neuromod, mano. Gente, eu não sei tirar o bagulhinho que eu botei nele. Ah, arrumou. Ele é do bem agora. Olha lá. Bonitinho, gente. Ó, tinha outra forma de arrombar aqui. Gente, vambora. Agora a gente consegue. Vira Alien, Alan na moral, não, mano. Não quero, minha play é sem Alien, mano. Tô com medo de pegar um final ruim, eu não quero pegar final ruim, mano. Mas tem uns poderes da hora, né, mano, no Alien, pelo que parece. Time Ibriá pelo 100 bits, ela acompanha essa saga... Babei. Acompanhando essa saga no YouTube, porque o trabalho não deixa vir ao vivo, mas a gameplay tá nível 1000. Joga demais. Título top 1 do Brasil, well deserved. Yes. Thank you. Sei que você não visitava muito o reator. Só queria saber de se trancar na sua pesadelo, oficina, né? Mas posso te rastrear por meio da sua pulseira e guiar você daqui. Me guia. Oh, baby, me leva. Policial bom, policial bom. O típico suspeito de interrogatório retratado pela mídia de entretenimento é teimoso, esperto, até mesmo arrogante, entrando em uma disputa verbal com o oficial que o interroga. Enquanto isso, dá um bom drama. É uma representação fraca de casos reais. É importante notar que a maioria dos suspeitos quer falar. Deixe-os, forneça alguns estímulos, mas só para manter as palavras fluindo. Não tente direcioná-los, mas mantenha-os falando. Minha experiência, estudos de caso apoiam isso. Tem sido que a maioria das pessoas vai em direção à informação que você quer saber se você simplesmente as ouvir e reafirmar as suas posições dela quando precisa. Entendi, mano. Entendi nada. Ah, tá. Não, os Giant preguiça, mano. Dá licença que eu sou hacker agora. Yes. O jogo tá muito bom, mano. Que isso. Matheus, é pelos 22. Time Brabo mais 10 subs de presente. Ó, ganhou achievement. Fazer um download do mapa da área, né? Alan, disse como você conheceu a Marta. Cara, a Marta, mano. Vou conceder acesso, nice. Não conheço nenhuma Marta, não. Fala pra você. Pô, é aqui que eu consigo ver a estação de segurança. A missão tá muito hardcore, mano. Na estação de segurança, no alojamento dos voluntários... Ah, tá. Eu tenho que ir na estação de neuromods, mano. Então não é aqui, não. Solicitando novo operador. Solicita. Dá uma arrumada aqui no meu terno. Obrigado. 1-0. Pronto para ação. Favor afastar-se da abertura. E? Resistor. Ah, eu vou arrumar. Eu preciso de reparo 3 pra arrumar isso. Você estava me procurando? Nossa, tem neuromod, sim, hein? O que aconteceu no escritório da Mikaela? Eu já enviei um relatório. É, eu tenho certeza de que ele tá bem completo, mas não tenho tempo. Preciso de alguém do outro lado daquela fissura. Então, qual é o problema? O problema é que tá mais escuro que o fundo de um poço lá dentro. O resistor deu defeito. Troque por um novo e as luzes devem voltar a funcionar. Isso é tudo? Ei, você parece agitado. O que houve? Eu tentei trocar aquele resistor ontem. E? Ai! Você estava me procurando? Mano. Sim. O que aconteceu no escritório da Mikaela? Não vi que tinha raio, mano. Elétrico. Ah, voltou tudo, nem fudei. Onde é que eu salvei a última vez? Inspecionando. Seu traje sofreu resgate. Oxi! É
Preparo concluído. Tem dois robôs agora. Clonei os robôs. Favor afastar-se da abertura. Você estava me procurando? Sim. Oh. O que aconteceu no escritório da Mikaela? Eu já enviei um relatório. Eu tenho certeza de que ele tá bem completo, mas não tenho tempo. Preciso de alguém do outro lado daquela fissura. Gente, acho que eu quebrei um robô, mano. Então, qual é o problema? O problema é que tá mais escuro que o fundo de um poço lá dentro. O resistor deu defeito. Troque por um novo e as luzes devem voltar a funcionar. Isso é tudo? Ei, você parece agitado. O que houve? Eu tentei trocar aquele resistor ontem. E? E ele derreteu numa espécie... Gente, não funciona. Derreteu numa espécie de geleca. Tinha geleca? Um cheiro horrível. Cacete, Lena. Isso não tá no relatório, né? Eu preciso dormir um pouco. Meu turno já acabou também. Talvez você tenha mais sorte. Chat, se eu meter os reparos nível 3? Eu vou. Vou arrumar o bagulho lá em cima, mano. Tratar engenheiro qualificado. Eu gostei, eu tô gostando da minha build cientista explorador. Pronto, arrumei alguma coisa. Ah, eu arrumei a luz. O que, que adianta arrumar a luz, cara? Eu quero entrar na sala. Tem neuromod lá. Aqui tem muito monstro, já senti. Eu daria uma nota 2, não gostei. Ai! Arrumar esse bagulho de fogo, vai, que eu tô sentindo que isso daí tá me puxando pra baixo. Minha arma quebrou, minha arma quebrou. Oxe, não morreu! Arrumar minha 12 tá zoada. Ué, não tá não, por que ela tá vermelha? Não sei porque ela tava vermelha, não entendi a situação. Mano, é muita bala que vai nesse bicho. Que isso, mano? Ele já jogou quantas horas? Não sei, mano, pra falar a verdade. É, 7 e pouco. 8, na verdade. Agora eu lembrei. Isso, pô. Isso, pô. Cadê você? Por aí, umas 8. Ele tá bem perto do final. Tô? Dá pra terminar hoje, chat? A gente ainda vai jogar DLC, mas a DLC ele falou que é curtinho o Hug. Falou que vale a pena, que é boa pra caralho. E o Dying Light? Dying Light a gente deve começar, se tudo der certo, segunda ou terça que vem, mano. Vosme, é verdade. E? Você precisa de acesso. Ouviu, Morgan? Arranje um cartão de supervisor. Talia Brooks. Sala de refrigeração. Ela não resistiu, mas provavelmente ainda está com o seu cartão. Vai jogar você DL solo? Me calma aí, mano. Sim, o que aconteceu no escritório da Mikaela?
Eu já enviei um relatório. É, eu tenho certeza de que ele tá bem completo, mas não tenho tempo. Daí, mano. Preciso de alguém do outro lado daquela fissura. Então, qual é o problema? O problema é que tá mais escuro que já o fundo. Já falou isso? Por que eu tô ouvindo o mesmo bagulho que eu já ouvi? O resistor deu defeito. Troque por um novo e as luzes devem voltar a funcionar. Isso é tudo? Bom ser hacker é isso. Pô, esse jogo tá incrivelmente bom, mano. Pô, vai ser bom se a gente acabar hoje, né? Aí amanhã a gente joga DLC. O que houve? Eu tentei trocar aquele resistor ontem. E? E ele derreteu numa espécie de geleca. Tinha um cheiro horrível. Cacete, né? Isso não tá no relatório, né? Preciso dormir um pouco. Meu turno já acabou também. Talvez você tenha mais sorte. Tanto mímico. Comer um negocinho. Ô, Hug, dá pra terminar em uma live a DLC? É curtinha? Ai! Matei? Morreu. Pergunto, mas eu não sei se ele respondeu. Hug só sofre nesse chat. Sofre, mano. Todo mundo sofre. Nesse chat. Planta de construção do canhão Glue. Já tinha isso, não tinha? DLC é uma parte extra menor, é então? Mas dá pra terminar amanhã, se é menor? E daí a gente fica livre. Olha, tinha um monte de resistor aqui, mano. Não é tão longo esse jogo, né? Eu vou fazer ainda alguma side... Porra, alguma side quests. Eu não vou rushar direto pro final, se está no final mesmo. Quero fazer uma side quest. Eu não vou fazer todos, porque senão, né? Quanto antes a gente terminar, melhor, mas... Hug está ocupado, Alan. Segundo o que pude olhar aqui, a resposta é não sei. Espero ter ajudado. Obrigado, Victor. É por isso que eu gosto de você, mano. Sempre com coisas pertinentes pra falar, né, mano? Assim que eu gosto. Ela precisa do cartão, né? Onde é que ela tá? A sala da onde? De refrigeramento, ela falou? Vista pela última vez na câmara de refrigeração. Onde que é a câmara de refrigeração? Lá em cima tá marcado. Não, tá marcado lá em cima porra nenhuma. Câmara de refrigeração. É no nível B1. É em cima. É ali. Assisti todos os seus vídeos de The Last of Us Part 2. Parabéns. Medalha de explorador pra você. Gostou? Eu gosto de explorar, mano. E perdi. Ué, eu tô na câmara de refrigeração. O que é uma câmara de refrigeração? Coolant Chamber. É ali. É ali em cima, eu acho. É aqui. Chat, eu não sei o que é uma câmara de refrigeração. Eu tô na câmara de refrigeração. Onde está a defuntinha? Ah, calma aí, calma aí. Ah, agora eu tô oficialmente na câmara de refrigeração. Era aqui embaixo. Aquela que fica as carnes congeladas no mercado. Cara... Gente, não achei não, viu? Ah! Não gostei desse barulho, não. Mais um neuromod. Nice, nice, nice. Ô, mas cadê a Thalia? Não é possível, mano. Vista pela última vez na câmara de refrigeração, Thalia Brooks deve ter o cartão de acesso. Ô, Thalia! Eu estou na câmara de refrigeração. Ah, você é a Thalia. É o Matthew McConaughey. Ah, aqui é a sala de refrigeração, 100%.
que é isso? Hã? Hã? Ah, é uma torreta. Não, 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 desculpa. Eu quebrei a torreta, mano. Eu botei pra hackear sem querer. Eu achei que era um monstro. Tava fazendo barulhinho, mano, mas era barulhinho elétrico, mano. Quem já tá ali não existe, não, mano. Eu já desci aqui pelo buraco, eu lembro. Olha a Thalia, mano. Mano, tem que ter um defunto aqui em algum lugar. Eu sei que eu sou meio cego, mas será que eu sou tão cego assim? Chat, eu não acho a Thalia. Tá complexa a situação. Foi de onde eu acabei de vir. Aqui não tem ninguém. Cansei. Aqui não tem ninguém. Aqui não tem ninguém. Aqui não tem ninguém. Aqui tem... Opa! Puta que pariu, mano. Quebrou minha arma. Engineer. Yes, I am. Thalia? Achei a Thalia. Vazamento de maneira incomum há umas semanas. Ah, é? Um passarinho chamado Krasikov, por acaso? Talvez. Poderia explicar? Vazou. Não se eu for tomar no rabo por causa disso. Oxi! Pior, eu te jogo no... Deus, mano. Kati! Eu sempre aperto o botão errado, cara. Que isso, velho? Eu sempre hackeio os bagulho, não aguento mais, mano. Não, apertou o botão errado. Tá, é que eu não tinha peças nos suprimentos, aí peguei uma glue emprestada dos caras de hardware. Funcionou. Engenhoso. Na próxima, vamos evitar que faltem peças pra fazer o trabalho direito. Entendido, chefe. Nice, nice, nice. Bojimoi, Morgan. Quê? Cara, quem que falou essa porra aí, mano? Que é Bojimoi? Vamos conseguir abrir pra sair pro espaço de novo. Nice. Caralho, que susto da porra, louca! Anthony, quer dizer. Caralho, irmão, vai tomar no cu. Que susto! Cara, eu não vou arrumar você, não. Eu vou chamar outro. Novo operador. Alerta. Reparos necessários. Operador Transtar, classe médica, pirâmide 490, pronto para ação. Obrigado. Cara, eu morro muito rápido, velho. Eu tava full HP, dois bichinhos me comeram, mano. Eu nem vi o que aconteceu. Da onde essas porra vieram? Ele era a porra da câmera fotográfica? Oh! Toma no cu. Eu sou um engenheiro qualificado. Cansei. Agora a gente pode ir pelo espaço. Ah, você que falou. Eu pensei que fosse morrer. Bom, antes eu pensar que ia morrer. De onde veio aquela coisa? Era o... Tony? O jeito como ele estava me olhando? Eu me levantaria. Mas as minhas pernas... E pulmões. E sistema nervoso. Não finge a surpresa. Surpresa! Paraplexis, lembra? Você me avisou. A medicação está no meu escritório, que não dá pra acessar agora. Mas os elevadores... Eu falei sério. Acho que posso burlar o isolamento. Na sala de controle do reator... tem um painel pra desligar tudo. A estação inteira.
O computador vai gritar com você. Ignore. Apenas desligue. E aí reze pra tudo religar com a reativação da energia. É o que deve acontecer. Agora, vá! Alerta. Encontro medicação pra Mikaela. Eu quero. Pensei que tinham transferido você da estação. Não, estavam fazendo experimentos em mim. De onde foi que você apareceu? Pensei que estava na Terra. Estavam fazendo experimentos em mim! Eu vejo a ironia. Tenho que esconder minha condição para trabalhar para uma companhia que talvez poderia curá-la. Ah, ela que tem a paraplexia, ela sei lá o nome. Ela falou. Falta uma máscara, minha querida, pelo amor de Deus. Trabalhando em uma série de experimentos práticos, este humilde manual apresentará a você os fundamentos. Já li isso, mano. Alerta, reparos necessários. Favor contatar. Kátia, eu quero ajudar a Mikaela. Olá, que bom ver você. Tem um PC gamer aqui. Bloqueado? Relaxa, eu sou hacker. I am hacker man! Paraplexia é foda. O que é paraplexia? Eu não sei. Vamos ler e-mail, chat. Adoro. Quer entrar? Ei, Alan. Krasikov saiu com raiva da Liga da Operações de Batalha, então temos uma vaga em aberto. Ainda quer entrar? É só aparecer na hora de sempre na sala do reator. Vou ter pés suficientes pra você aproveitar. E lembre-se, nenhuma palavra sobre isso na frente da Brooks ou da Ilushin. Elas não sabem e queremos que continue assim. Ó, chamaram pro clã, mano. Você viu? É LAN, chat, mas era apelido de Alan, não era? Talia, como informar no relatório oficial e substituir os resistores numa tentativa de restaurar a energia ao escritório da Ilushin? Isso resultou em uma grande explosão. Como isso foi acontecer? Elétrica e no subsequente dano estrutural que expôs o escritório ao vácuo. Felizmente, as anteparas selaram a fissura. Os resistores com defeito imediatamente se fundiram em uma disforme e ardente matéria, aparentemente orgânica. Considere todas as peças do depósito como suspeitas. Entendido, vou pedir para alguns engenheiros inspecionarem. Calma, primeiro eu quero ir pro espaço. Porque aquela sala que tá trancada, eu consigo acessar pelo espaço. Você não lembra dela, mas ela lembra de você. Tá em isolamento, mano. Ela escondeu alerta, sua condição para trabalhar no Talos 1. Favor, contatar quando você descobriu, ela devia ter sido mandada pra Terra. Mas você abriu uma exceção. Não sei se isso torna você responsável. Não, me torna agora, foda, né? Ela não vai durar muito sem a sua medicação. Cabe a você a decisão de ajudá-la ou não. Lógico que eu vou ajudá-la, Chad. Não dá. Seu irmão ativou o sistema de isolamento. Afeta o elevador principal e todas as reclusas externas. Você está preso até fazer algo a respeito. Ele está tentando atrasar você, Morgan. E está botando todos em risco no processo. Meu irmão, cu. Mas o que ela falou? Não tem que desligar tudo? Acesse a sala de controle do reator. Eu não sei onde é que é, né? Tem um tempo pra salvar ela? Eu sei, mano. É side quest, ela não vai morrer, né? Porra. Meu Deus, eu só fiz um barulhinho. Calma, mano. Ali é onde eu tava, não é? O que tá marcando lá embaixo o controle do reator? Não é ali que eu tava ou aqui é outro lugar? Às vezes ali é outro lugar, mano. Vou descer pela escada. Opa! Acho que é outro, acho que é outro mesmo. Achei que era onde eu tava. Tá caindo a live pra mim, não. Não dropou mais não, mano. Eu tinha dropado antes, mas agora já parou. Ah, não sei ali. Vamos jogar, foda-se. Caraca, que lugar da hora, mano. Peguei um cartão do acesso ao reator. Ótimo. Redirecionador. Eu vou precisar usar isso, hein, eu acho. Tá brilhando? Por que que tá brilhando? Eu vou ter que redirecionar alguma coisa. Bom, já sei onde tem dois. Tá o quê? Brilhando, brilhando. Ai, gente, esse jogo tá muito bom, mano. Caralho. Nossa. Falando o que você acha do Minecraft, eu acho que é um dos jogos já feitos. É bom, mano. Bom pra caralho o Minecraft. O que é isso aqui? Vamos consertar esse elevador? Pronto. Melhor.
um atalho, né? Onde tá os ninhos do cistoide? Vixi. Esses bichos são muito chatos, velho. Ai. Pronto. Acabou minha bala? Mano, as balas dessa pistola acabam muito rápido. Ah, eu peguei o cartão. Tá me dando... Fica a musiquinha. R$16,76. Recomeçar a inicialização dos botões de segurança. É, botões de controle de segurança de todas as utilidades principais devem estar em posição desligado na ordem seguinte antes de inicializar o desligamento do reator. Magnetosfera, rede de energia de subestação, anéis fotovoltaicos, gravidade, suporte à vida e reator. Tem que estar tudo desligado. Hein? Não, tá desligado isso. Magnetosfera, rede de energia, anel fotovoltaico, gravidade, suporte à vida, reator principal. Magnetosfera. Energia. Anéis fotovoltaicos. Gravidade. Suporte à vida, reator principal. Iniciando desligamento de reator. Vem. Energia de subestação offline. Vem. Anéis fotovoltaicos offline. Suporte à vida offline. Magnetosfera offline. Offline. Ligado. Principal em 3, 2, 1. Oxi. Reator desligado com sucesso. Iniciando ignição do reator principal em 3, 2, 1. Gravidade online. Da vida online. Magnetosfera. Aviso. Inicialização de reator interrompida. Guiando energia auxiliar. Falei que ia estar problema com o magnetador. O idiota devia ter conferido os reducionadores há semanas. Entendeu, Morgan? Você vai ter que consertar por sua conta. Ou encontrar um substituto, se tiver essa sorte. Cara, eu vou encontrar substituto, porque eu já sei onde é que tem. Vou gastar meus bagulho não, mano. É? É o 47 que deu problema. Eu vou dropar um ali, ó. Esse daqui vai comigo. Onde que é? É dentro? Botei os redirecionadores substitutos do reator no elevador de carga como solicitado. Pedi pro Connelly descê-los quando fosse conveniente. Com pílula antigravitacional de radiação. Cadê? Como é que eu pego a pílula antirradiação? Aqui. Pronto. Aqui, ótimo. Inicialização concluída. Sistemas restaurados. Dois! Funcionou. A energia fluindo para os elevadores e eclusas. Contudo, vejo muitos picos de energia e vazamentos na refrigeração. Tome cuidado na volta. É possível que haja muitos danos estruturais. Gente, para de me ligar. Você restaurou tudo. A Talos 1 está totalmente aberta agora. Inteligente. Imprudente, mas inteligente. É bom ver que certas coisas não mudaram. Não vou mais ficar no seu caminho. Você merece ouvir a verdade. Toda ela. Suba até meu escritório. Meu Deus, tô sangrante. Morreu? Morgan,
É você? O que quer que tenha feito, doeu em mim. Se isso é algum tipo de retribuição, a energia está voltando. Eu não posso correr que eu tomo dano de sangue. O elevador principal. Espero. É igual Tarkov, mano. Acho que era um botão. Como é que eu cancelo meu sangramento? Faz textão no Twitter? Ah. É verdade. Não, eu devo ter um coagulante aqui na minha situação, não? Eu não sei como é que se parece um coagulante. Qual que é a cara de um coagulante? Eu acho que eu não tenho pra craftar, mano. É, mas agora fudeu, né? Agora que eu preciso, não preciso depois. Agora já era, eu vou ficar sangrando pra sempre. Puta merda. Não posso correr, gente. Eu tô sangrante. Ah, cara, para! Bicho do caralho, mano. Pô, podia ter um craftador aqui, né? Não tinha uma chave inglesa? Ah, tinha. Perto da mulher tinha uma estação. Pô, ainda bem que os robôs vazaram, mano. Ai, gente. Olha o barulhinho de sanguinho vazando. Tá gostando do jogo? Pra caralho, mano. Incrivelmente bom, mano. Muito bom. Salvar, né? Esse modo night, eu tô no modo Nightmare com o modo sobrevivência, né? Esse bagulho de sangue, se eu não me engano, no modo normal do jogo não tá. É um modo à parte que eles botaram depois. Não é, chat? Alguém confirma a veracidade dessa informação? Não sei subir, eu não sei entrar aqui. Confirmado? É, então. Daí tá bem da hora esses bagulho que você queima, pega queimadura. Muito da hora, mano. Não! Bem da hora, mano. É, passo Breá pelo sub, chumbado Breá pelo 6, tá indo Breá pelo 19. Mais um mês, será que ele lê? Claro que eu leio. É, Kafor Vixens, Breá pelo sub, você converteu pra tiro. Cuidado, Morgan. O alarme de gás foi acionado na câmara de refrigeração quando você reativou o reator. As turbinas são refrigeradas por hidrogênio. Estão vazando. Você tenta, e é a última tentativa. Vai ser como explodir uma granada no seu pé, ou até pior. E? Eu tento o quê? Pegue a chave da armação de Alex. Vai encontrar Alex no seu escritório. Estamos chegando, hein, chat? Mas antes, eu quero matar o cozinheiro expostor. O exterior da Talos é o objetivo dela? Bom, a gente vai pro exterior agora, né, então. Impressão minha, ela fala gemendo, kaká. Ô, meu querido Caio, se alguém enfiar uma faca na tua perna, mano, você vai falar gemendo também, provavelmente, tá? Né, não sou especialista, tá? Mas algo assim deve acontecer. Né? Porra, mano. Eita, tem tempo sim. A missão dela. Não é um psicopata, né? Ah, é. Nossa, tomei na boca. Corretora completa. Nova aptidão psíquica disponível. Porra! Que isso? Na moral? Microgravidade detectada.
Tomei uma só, mano. Goleiro, você viu? É que tá acabando minha bala, eu preciso de uma arma craftadora. Arma não, né? Eu preciso de uma estação. Vai explodir. Tá acabando minha comida, mano. Eu não pensei que fosse chegar esse momento. Moradora completa. Caralho, bicho! Para de me explodir! Inferno! Toma! Calma, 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 calma. Só um minuto. Dá um minuto, um minuto. Toma, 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 toma. Mais um. Toma. Acabou. Ih, eu tô com concussão sem oxigênio. Por que que eu tô sem oxigênio? É a primeira vez que eu fico sem oxigênio. Conserte seu traje. Ah, por causa do meu traje. Não, eu conserto. Não tem erro, não. Eu esqueci qual que é o conserto de traje. Pronto, consertei. Eu tô com concussão. Como é que eu tiro concussão também? Bati a cabeça. Use atenuantes. Atenuantes. Eu acho que eu também não tenho. Bom, mas não vai mudar nada. Isso daí que eu não uso poder psi, então tá safe. Vamos pegar o remédio dela, mano. Ai, minha visão ficou louca. Peguei. Você foi buscar, não foi? Fui. Eu Você sou louco. Você me deixa tão brava às vezes. Nunca me deu ouvidos. Não dou. Não dou mesmo. Você viu a Jean? Oi, Miguel, será que você pode me ajudar a encontrar a Jean Faure? Sei que ela não está no seu hold de tripulação, mas pedi pra ela descer do suporte à vida pra dar uma olhada no conversor de energia pros sistemas climáticos. A gente passou o dia recebendo reclamações sobre o ar-condicionado. É. Ah, já faz umas horas que ela desceu e não falou mais nada. Também não consigo contatá-la pelo transcribe. Vou perguntar por aqui e ficar de olho. Tenho certeza que ela vai aparecer. Venha me ver. Mika, precisamos conversar. Passa no meu escritório quando der. Morgan, eu mesmo. A porta abre? Abre. Era aqui que a gente acendeu a luz, né? Eu vi que tinha uns neuromods. Cara, esse jogo é bom demais. Tem coisa secret aqui no telhado? Não tem mais nada aqui, né? Acho que não, mano. Viu? Ajudou a Alan antes você tava reclamando? Calma aqui. Ai. Era aqui que eu morava? Usina de energia, é. Mais alguma coisa aqui fora pra eu ver? Ali foi onde eu acabei de ir. Morgan, é o Dr. Igwe. Cheguei no seu escritório. Boa. Vou ficar aqui até... Dr. Igwe. Nossa, o que é você? E por que está falando na voz de Morgan? Sou o January, operador pessoal de Morgan Yu. Bom, January, desculpe. Sua chegada me surpreendeu. Um dia e tanto, sabe? Se está se referindo à infestação de Typhon na Talos 1, Dr. Igwe, está correto. Você é um dos poucos sobreviventes. Eu... sim. Espere. Esse construtor está funcionando? Talvez consiga fazer uso dele, com sua permissão, Morgan. January... Claro que você pode. Você tem autorização para trabalhar na estação, Dr. Igwe, e construir qualquer coisa que ajude a Morgan a conter os Typhon. Ficarei aqui no seu escritório até você voltar, Morgan. Talvez consiga ser útil.
Eu tenho que ir lá no meu escritório também, mano. Lá no meu escritório tem o construtor, né? O nome desse moço é Janeiro, é o robô dele. É Janeiro, o meu é Morgan Yu. Você, Yu, eu, me. Robôzinho, me ajuda que minha cabeça tá doendo. Nenhuma enfermidade ou traumatismo detectado. Não posso fazer nada por você, a menos que goste de curiosidades médicas ou piadas. Caralho, piada é o teu atendimento, cara. Eu tô com um rasgo na cabeça, você fala que não tem nada. Engenheiro qualificado. Meu Deus, Morgan. Oxi. Você me surpreende tanto às vezes. Por favor, bem no pescoço. Procure as marcas. É mais difícil quando tenho que fazer sozinha. É a terceira dose, vambora. Meu Deus. Alerta. Eu respiro de novo. Por favor, contatar engenheiro qualificado. Eu sinto as minhas pernas. Ainda tenho uns pontinhos na visão, mas logo devem sumir. Obrigada, Morgan. Eu que agradeço. Chulinha, abre para os 10 subs de presente. Muito obrigado. Boas-vindas. Chulinha. Como posso ajudar? Irmão, você pode me ajudar? Olha essa porra desse robô incompetente, mano. Eu não sabia como você reagiria a ver a Mikaela. Você arriscou a vida para ajudá-la. É. Isso me fez pensar que a extração dos neurobondes não apagou tudo. Não completamente. Talvez memórias especialmente fortes sejam retidas como leves impressões. Sentimentos intuitivos. Ou talvez você só seja mais compassivo do que eu esperava. Tem certeza de que não teria sido melhor? Sem querer ser insensível, mas quando ela descobrir que você pretende destruir a Talos 1, é possível que suponha fortemente, já que não há como sair da estação. Explosivo detectado. Favor evacuar e evitar a produção de chamas ou faíscas até a realização de reparos. Como? Calma, não posso... Gente, eu precisava testar, tá ligado? Se realmente era verdade, e era realmente verdade. Embora especialmente fortes sejam retidas como leves impressões, sentimentos intuitivos, ou talvez você só seja mais compassivo do que eu esperava. Tenho certeza de que não teria sido melhor. Sem querer ser insensível, mas quando ela descobrir que você pretende destruir a Talos 1, é possível que suponha fortemente, já que não há como sair da estação. Reduzida em 99,79%. Pronto, chat. Ameaça de gás explosivo mínima. É isso. Aguardando aprovação de supervisor para retomar operações normais. Cara, eu queria descobrir como é que sobe. Eu perdi a escada. Nossa. Como sobe? Subi! Tive que improvisar, né, mano? Que delicinha! Gostoso! Padinha de fantasma. Mano, tá acabando todas as minhas balas. Tenho duas balas de 12. Eu tava tão bem de bala, não sei o que aconteceu, não. Essa sala aqui, mano, como é que entra? Não, calma aí, eu sou foda, eu consigo entrar nessa sala, não consigo, chat. Sinais vitais críticos. Não, dá. Dá. 100%, 100% dá. 100% dá, 100% dá, 100% dá, 100% dá. Consigo. Telo pai. Aviso, sinais vitais críticos. Thank you.
Sinais vitais críticos. Para de me atrapalhar. Alerta. Reparo necessário. Chegou tão perto. Chegou tão perto. Chegou tão perto. Calma, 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 calma. Caralho, hein? Você pegou o cara, puxou o pé dele e arrastou, hein, mano? Gostei, mano. Eu vi. Cara louco, né, mano? Completamente crazy, Mel. Mel. Deixa eu ver se eu tenho uns neuromodos. Cara, como que eu vou pegar isso, mano? Reparos necessários. Por favor, contatar o engenheiro qualificado. Aviso. Sinais vitais críticos. Gente, eu quero muito entrar nessa sala, mano. Grana PM para o choque? Para mesmo? É, teoricamente é pra parar, né? Mas não faz sentido. Porque eu teria que acertar a caixa de onde tá dando choque. Onde tá dando choque? Não tá dando choque ali. Tá dando... Morre! Eletrocutado! Ah, o bichinho não morre eletrocutado. Eu morro, né? Gente, eu não sei, mano. Agora ele morreu. Eu não sei. Usa glue no choque, chat. A glue tem que ser na caixa onde tá dando choque. Tipo, não... a glue não funciona no choque. Ah, mas é aqui a caixa, né? Mentira, que a arma quebrou. Calma, chat, calma. Eu não vi que ali era a caixa, Agora que eu me toquei, eu tava tentando consertar a caixa, né, mano? Que cu, mano. Alerta, reparos necessários. Por favor, contatar. Caralho, velho, eu sou muito bom. Eu fui burro aí, eu não vou mentir. Eu daria uma nota 2 pro meu cérebro. Há uma metáfora nisso, sabe? De maneira geral, o objetivo da teoria de controle é monitorar a saída de um sistema e compará-la à saída desejada, o sinal de referência. A diferença entre as saídas reais e as desejadas, o sinal de erro é aplicada com feedback à entrada do sistema, de forma a aproximar a saída da referência. Que porra nenhuma. Emanuela! Ah, não, é Emanuel. Matthew, tem uma... uma pergunta hipotética pra você. Qual é, Manny? Igual a pistola do Pyong? Eu vi você conferindo minha bunda nesses uniformes da Transtar. Você quer me convidar pra sair? Só... Não, não quero. Isso é sério. Tomou um fora. Ah, sério? Ei, hipotético? Ah, merda. Tô ouvindo agora. Digamos que você descobriu uma coisa incrivelmente traiçoeira. Potencialmente fatal. Algo que todos precisam saber. Sei lá. Enviar um e-mail? Chamar a segurança? Mas precisa fazer isso anonimamente. Ah, merda, Manny. O que você fez? Eu não fiz nada. Ainda. Tá, bom, já que estamos falando hipoteticamente, acho que eu usaria EVA até aquele outdoor em órbita e anunciaria como se fosse Las Vegas na tela. Não é má ideia. Obrigado, Matthew. E pra constar, sua bunda não é muito atraente. Que seja. Ai, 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 ai. Emanuela, eu não devia contar isso a ninguém, mas queria que você soubesse, pois realmente me importo com você. As cápsulas de escape não funcionam. Se tiver uma emergência na intação, não tente usá-las. No entanto, estou tentando arrumar uma pra funcionar. Não conte a ninguém. Frank. Emanuel, parece que mandei um e-mail pra você sem querer. Só ignore, por favor. Ah, ele errou! Em vez de mandar pra Emanuela, mandou pro Emanuel. E o que escrevi nele era só uma piada. Eu tava zoando uma pessoa. Ah, Frank, vai meter que é uma prank depois, cara? Sério? É, qual que é o título dessa mensagem? Duncan. Droga, Conley, acho que Duncan tá puto mesmo dessa vez. Você tinha que humilhar daquele jeito, o operador dele já nem prestava. Se levar isso pra Brooks, podemos acabar na cadeia. Não dá pra vocês simplesmente se abraçarem e fazerem as pazes, Manny? Eca, com Krasikov? Qual é, Manny? Você sabe que só tem olhos pra você. Além disso, Krasikov vai soltar a língua sobre as operações de batalha. Ele também ajudou a iniciar isso, lembra? Ele se ferraria com todos nós. De qualquer forma, acho que ele é do tipo que gosta de vingança mesquinha. Dá uma semana a ele, aposto que ele supera. Pode ser qualquer coisa, qualquer pessoa.
Cara, que cérebro gigante, chat. Esse cérebro não é um cérebro normal. Eu já falei que a NASA vai vir me analisar um dia. Sai, Potter merda! Toma! Cadê o corpo? Duncan, o código de acesso do depósito de peças mudou. Acabou minhas balas. A segurança reiniciou, pois tivemos uma baixa. Ah, certo. Valeu. Ei, talvez eu não devesse... O bicho tacou a rama na minha cara. Perguntar, mas... O quê? Desembucha. Bom, é... Só que teve um pequeno vazamento e... Bom, eu disse pro Connelly que devíamos esperar peças novas, mas... Duncan, eu não dou a mínima pra sua competição de merda com o Connelly. Fale com a Brooks. O código está junto desta mensagem. Gente, eu tô fudido. Acabou tudo minhas balas. Mais um chipset. Vista! Porra, tava vivo ainda, caralho. A moral. Eu não sei desativar a energia. E agora, como é que eu volto? Eu não pensei tanto além disso, mano. Opa, tem coisa aqui. Dom Taker. Oi, Mary. Dom Taker 3, peregrinação, autarquia do Abobabadado. Chegou na minha última caixa de suprimentos. Todas as cavernas são geradas por um processo. Tem até modo multiplayer. Sei que você quer um também. Você vai travar em o seu transcribe jogando essa merda de novo. Ajudinha. Ei, Mary, estou tendo problemas com o meu transcribe. Acho que deixei cair, eu sei lá. Sei que você tem contato com os caras da engenharia. Acho que pode me ajudar a conseguir que consertem. Quebrou mesmo, você viu? Nenhuma resposta significa sim, né? PS Switch 2. Oi, Mary, a geração de gravidade é muito localizada. Tem alguma chance de um alojamento particular ficar sem ela, digamos, das 18 às 21 essa noite? Claro que não. Ah, qual é, Matt? Só um pouquinho. Carregamento pronto. Bom, eu estou com a sua caixa de pé de operador pronto pra envio. Botei todas as porcarias sobre essa anência que consegui juntar na oficina das máquinas lá dentro. Deixei no lugar de 100. Não esqueça o nosso acordo. Eu fui 40% de qualquer luta. Eu sou o operador. Você chamou de meca macio? Conseguir? PS, também botei a arma de glue que me pediu ontem. Você é nosso cobaia extra oficial. Não me diga como depois. Beleza, 3 coisas. Sua parte será 40% e você sabe disso. Meca macio é um nome magnífico. 3, valeu. Caralho, é isso aí. Eu teria pedido 75% se soubesse que você ia dar um nome tão estúpido pra ele. Entendi porra nenhuma. Gente, eu não sei voltar. Eu não calculei além. Ah, não calculei porra nenhuma, me respeito. Tem mais alguma coisa aqui? Acho que não, né? Miguel! Bom, vambora. Já exploramos muito, eu acho. Cadê o robôzinho médico? Eu lembro que tinha um médico aqui. Morreu? Ah, era operador, não era médico. Cate, vambora. Pra onde? Não sei, mano. Tô perdido. Alan tá mais esperto hoje? Você acha? Eu pareço um pouquinho mais esperto mesmo, né? Eita, não tinha esse tecelão aqui, tinha? Ah, não você tinha. Voltou lá de fora, hein? Consertou? Você nem tão... Ah! Você está... Suporte à vida. Irônico, eu acho. Tanques de guias. De onde vem a comida da Transtar? Fatiada e recolorida. Ligados ao sistema séptico. Irônico também, eu acho. O que esse cara tá falando, mano? Fraqueza nenhuma. Mano, não. Não existe isso de fraqueza nenhuma.
isso? Eu tô com medo! Atira nele! Gente, fraqueza não ter mais bala? Então, exatamente, esse é o problema. Meu problema é que acabou minhas balas, mano. Acho que eu vou embora só. Vai ser foda matar esse bicho sem bala, mano. Vazei. Ele não vai me ligar de novo, não? Ah, vai. Você voltou lá de fora, hein? Consertou os elevadores? Obrigado. Agora posso andar livre. Já você, nem tanto. Você está no suporte à vida? Eu agachei. Irônico, eu acho. Tanques de enguias. De onde vem a comida da Transtar? Eu não ligo de onde vem, mano. Eu tive que vazar, porque senão eu ia morrer. E agora eu consigo hackear aquela porta, se eu quiser, na verdade. Não dava, gente. Não dava. Brain Trust. Cheguei no seu escritório, Morgan. Agora entendi para onde vai o dinheiro da Transtar. Chefe Liushin? Você está viva? Igwei, você conseguiu? Engenheira-chefe Liushin. Mas o quê? Morgan, isso é... Não, não. É... Sou o January. Operador pessoal de Morgan Yu. Isso é que é gostar do som da própria voz. Então somos nós três? Quatro? Mais alguém dos laboratórios, da psicotrônica? Aquela estação de Morgan? E um construtor? Chefe Liushin, peço que não... Morgan, suba até aqui quando você puder. Meu Deus, tecel... Mano, fuderam toda a casa! Sai! Sai! Onde é meu escritório? Consigo hackear essa porra agora. É no andar de cima, chat. Eu não tenho bala, mano. Ah, mano. Que raiva, mano. Que raiva, que raiva, que raiva. Não deu tempo de eu arremessar no outro, mano. Que raiva, que raiva, que raiva, que raiva, que raiva. Cara, pode me matar. Olha essa merda aí, cara. Tem muito mais que eu falar não, né? Na moral. Sinais vitais críticos. Mano, o tecelão teceu tudo aqui. Olha, tinha um atalho. O que tem aqui que eu vim fazer aqui? Eu não entendi, na verdade. Ah, agora eu pego a chave do gabinete de segurança. Incrível. Essa porra ia me queimar ainda, mano. Deixa eu ver onde é que dá isso. Ah, não, é vidro. Começou faz tempo? O jogo ou a live do jogo hoje? Ou o jogo no geral? Já vim aqui, tem defuntinho. Tá, chat, eu tenho que achar meu escritório. Vem, telepata. Sobe. Sobe. Quanto mais você subir, melhor pra todos nós. Vixe. Isso. Sobe bem.
É pra subir. Ah, será que ele vai subir, mano? Falando já tá zerando. Falando que eu tô no fim, cara. Mas eu ainda vou fazer uma side quest antes de terminar. Eu quero liberar os neuromods pra craftar de novo e matar o cara da show lá, mano. Olha o tecelão, foda-se. Onda nula e psi-choque. Mano, isso foi muita piada. Não, não, me mata. É sério que a bagulho quebrou o vidrinho e caiu por baixo, cara? Não, morre. Morre, morre. Não, essa foi muita maldade. Essa foi muita maldade, mano. Porque fica embaçado, porque eu tô com uma concussão na cabeça, mano. Eu tô tentando chegar no meu escritório pra fazer um remédio, mas não chego nunca, velho. Olha lá, acerta o bicho, mano. É isso. Morre, seu caralho! Que eu mato ele? Toma, toma, toma. Cadê ele? Eu tenho um plano bom agora. É esse plano aqui. Ô, esse jogo é difícil, mano. Que isso? Ainda mais quando você tem... Não bala, né? Ainda mais quando você não tem bala. Craftar bala, mano. Corre, corre, corre. Corre! Corre do pai! Corre! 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 Não! Mano, eu vou te chupar. Pronto, matamos o tecelão. Acabou as tecelador. Tem outro tecelão? Ou fica pra sempre esses bagulho? Tem um técnico psicopata ali. Era pra cair. Chat, o cara que fez esse jogo é muito psicopata. Gente, onde é meu escritório? Sai! Mano, eu não lembro onde é que é meu escritório, mano. Não é possível. Eu lembro que era no nível 3, seu escritório. Ou seja, só subir a escada. Ele tá no modo normal ainda? Como assim ainda, cara? Nunca esteve no modo normal. Sempre esteve no modo pesadelo. Se fosse no modo normal, passava zero vezes daqui sem morrer, mano. Zero vezes morrendo. Calma, voltou aqui? Essa chave de criptografia que tem aqui pra pegar. Ah, eu peguei agora o... Consigo hackear esse cofre? Lógico que eu consigo. Neuromod, mano. Arquivo, chave de criptografia. Eu não lembro de qual quest é isso, mas vamos descobrir. Não faça mal. Ouça a mensagem descriptografada do Transcribe. O Alex queria que Hendrik lhe enviasse um registro de uma avaliação psicológica que eu fiz entre os testes. Então só preciso ouvir a mensagem de novo. Cá! Como que eu ouço a mensagem? Ouça...
Chat, como é que eu ouço a mensagem do transcribe? Mas qual mensagem que é? Aí é foda, né? É esse. Alex! Ah, droga! Espera aí! Estou criptografando o resto disso. Tá. O Dr. Cole já apagou do seu computador a gravação em que Morgan surta. A última cópia está escondida no escritório dele. Eu não vou voltar. Você vai ter que pegar sozinho. A, C, B, A, C. Boa sorte. A, C, B, A, C! Henrique, preciso que você remova todos os materiais confidenciais sobre as avaliações psicológicas imediatamente. As sessões registradas de Morgan são de importância especial. Preciso desses materiais no meu escritório. Deste ponto em diante, só fale por um transcribe criptografado. Mandei a chave da criptografia. É, deve conseguir baixar ela da sua estação de trabalho. Sujeito à quarentena. Hendrick, Trevor Young é um dos nossos cientistas. Ele foi exposto à área de confinamento externo sem proteção adequada. Passou por observação na psicotrônica e removeram seus neuromodos mais recentes por precaução. Mas gostaríamos de deixá-lo um pouco mais em quarentena padrão, até que temos certeza que não há efeitos psicológicos prolongados. Mike Brapolos, vocês dois presentes pro maletinho. O Clayson Brapolos, 30. Já peguei as coisas do cofre. Vou salvar, né? Gente, alguém sabe como é que eu chubo no meu escritório? Possível, mano. Possível, mano. Como que eu subo no escritório, cara? Que isso? Morrer. Agora é tua vez, idiota. Vem. Morre. Morreu também. Matei os dois. Meu traje tá quebrando. Você passou todas as vezes? Você jura? Como que eu arrumo meu traje mesmo? Arrumei. Tu já passou 3 vezes? Cara, é no terceiro andar. Aqui, ó. Terceiro andar. Sales Division. Tem mais um. Cara, ele daqui também vai de óbito, ó. Foi mais um. Vamos salvar, que eu matei todos os picas já. Ah lá, saiu agora o... Não, não saiu não. Na escada da direita, eu tô indo lá. Você jura que eu passei 3 vezes, mano? Ah, é aqui, mano. Olha todo mundo da família aqui. O coral está se espalhando para outras partes da estação. Duvido que os Typhon vão continuar construindo isso por tempo indefinido. Deve haver um propósito final. Calma aí, gente. Morgan, espero que não se importe. Eu usei a sua estação. Ótima configuração. Eu adoraria ter uma dessas na engenharia. É. Eu tomei a liberdade de pegar mais suprimentos. Achei comida enquanto subia, deixei na mesa. Não se preocupe, não tem nada alienígena. Não vi espasmos. Ou ainda bem, né? Se você me desse comida alienígena, eu ia ficar bem raiva. Tem alguma coisa? Eu não vim aqui desde que você me deu um sermão sobre a minha paraplexis. Eu tinha certeza que você ia me demitir. Pena que você gostava de mim. Dava pra ver. Tá todo mundo falando comigo ao mesmo tempo, né? Eu nunca te disse porque eu terei meu registro médico. Sei que você falava com convicção quando descobriu, Morgan. Quando me chamou de egoísta e... O meu pai, ele foi detido por questionar a intervenção soviética na Índia. Muitos prisioneiros morreram em campos de trabalho siberianos. Mas meu pai sumiu.
A única coisa que eu sabia com certeza é que a Transtar estava recrutando voluntários para esses campos. Eu vim pra cá por sua causa e pelo Alex e seus experimentos. Para encontrá-lo. E agora sei que esteve aqui. Eu notei no seu computador. Você usou meu computador? Você achou alguns nomes e números de identificação da psicotrônica da doutora Gallegos. Os voluntários russos não eram citados por nome, mas eu consegui ligar uma identificação ao meu pai. O pai dela, o cozinheiro assassino. Podemos puxar os registros dele. Registros arquivados. Imagina, chat. Eu já te pedi muito, mas se você pudesse encontrar esses arquivos no depósito profundo, finalmente vou saber o que houve com meu pai. Meu Seu pai. Nome era Yuri Andronov. V0106-5532. Não era não. Pai da Mikaela. Fui designada para engenharia, porque Estou a paraplexis me impedia de pilotar. Daqui, e agora é de um piloto que precisamos. Está bloqueado. Morgan. Sempre achei que consciência tem mais a ver com música do que com cálculo. Deixa eu usar meu bagulho, mano. Peguei o zip. Pronto, chat, temos bala novamente. Tão felizes? Eu preciso de concussão, né? Cadê? Gel coagulante. Não, isso daqui é de sangramento. Cara, vou meter uns desses aqui que eu tô sem também, né? Oh, acho que eu tenho isso, na verdade. É verde? Não, tinha não. É outra coisa. Moca. É, e cadê o de concussão? Não me avisam. Por que a Rússia? Voluntários russos? Bom, o sistema penal russo é bem inclemente. E Mas o alinhamento deles com os interesses da Transtar é economicamente favorável. Foi ideia de Catherine Yu. Eu não tenho, deles, né, como construir. E o Alex enxergou as vantagens. Eu acho. Então, eles foram assassinados por conveniência política e economia de recursos? Eu debateria o termo reparo assassinato. Ósseo? Não, não é reparo ósseo. Mas não quero ósseo. Mentir para você. Esses dois fatores fizeram deles bons candidatos para a pesquisa desenvolvida aqui. Reparo ósseo é muito é mais fratura. Fácil persuadir alguém a se voluntariar para experimentos quando seus outros prospectos... Concussão é concussão. Reparo ósseo é ósseo. Use atenuantes. Eu não sei craftar atenuantes, mano. Caralho, eu tô com 17 bagulho. Pô, esse da arma é bom, hein, chat? Aumenta o dano com armas de segurança, mano. Pra 120%, mano. Eu gosto de usar arma, eu não tô virando alien. Ah, eu tô com concussão, não dá pra botar. Pena de morte ou prisão perpétua. Eu debateria o termo voluntariar, doutor. Caralho. Boa tarde, Talos. A segurança a bordo da Talos 1... Nossa, aí é fuck, né? O que eu tenho que fazer? Pegar a chave... Não, primeiro, chat, eu quero restaurar a criação de neuromods. Onde é que eu faço? Nossa, tem muita sidequest. Que isso? Eu não vou fazer todas nem a pau. Mano, eu preciso matar o cozinheiro! Divisão de neuromods eu tenho que ir. Embaixo de você tem um robô de vida? Eu preciso mijar.
Daqui tá completa, na verdade. É só ir lá no arboredo e... Chat, calma, calma. É o seguinte. Calma, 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 calma. Cadê a quest dos neuromods bloqueados de craftar? Cadê? Não era tempo, né? Não era quest com tempo, não, né? É o de cópia? É esse mesmo. Eu tenho que ir na divisão de neuromods. A divisão de neuromods, eu vou pelo lobby. A gente consegue ir. A gente consegue vir aqui. Tem que ser robô sente. É o robô científico que cura concussão? Fudeu! Pega nós. É... Gente, como é que eu vou pra divisão de neuromods, mano? Falaram que era do lobby. Ah, é no nível 2. É no nível 2. É no nível 2. Na escadinha da direita ali. Flocked, passou aqui, flicked ali. Dá licença! Ai! Ai! Ah, me mata, eu tô travado, mano. Ah, para, para, para. Gente, eu vou mostrar o dedo do meio pra esse monstro. Mostrei eu errado de novo, porque eu fiquei com dó, mano. Crop Breapolo sub, sub, Bruno Breapolo 28. Ai, preciso mijar. Marte Breapolo sub. Enquanto não estiver. A bordo da Talos 1 é responsabilidade de todos. Ah, mas já me localizei. Envie seus pedidos de ajuda ou receios à segurança para transtar.talos. Né, do outro lado. O jogo é muito bom, mano. Que isso? Aço? Nossa, eu ia ler uma mensagem ali, tudo errado. Ah, é aqui. Eu não consigo ir ali. Porque eu não tenho força física. Ah, não. Ela tem que ter uma forma. Nunca diga nunca. Tem que haver uma forma da gente entrar ali. Ah, não. É aqui. Aqui. Pronto. Fosse alien, teria força, só joguei na roda. Cara, aí que você se engana. Força é uma característica de segurança, eu acho. Não é de alien, não. Alien só tem uns poderzinhos lá, mano. E eu não quero ter poder, mano. Eu já vim aqui? Esse jogo é foda, velho. Sabe por quê? A bomba... Ah, é! A bomba consegue remover os objetos, né? Eu já fiz isso e eu esqueci! Eu sou muito burro, cara! Eu já usei a bomba pra remover objeto e eu simplesmente esqueci, cara! É impressionante esse tipo de atitude minha. Chupa esse robô! Mano, não, me mata. Não, isso. Não é possível, mano. Não é possível. A bomba não chupa ele, cara. Eu nunca vi esse tipo de coisa na minha vida.
Nunca vi, nunca vi. Nunca vi, nunca vi. Falaram pra atirar raio Q nele, vamos ver. É, funciona bem mesmo. Ah. Uma merda, uma merda, uma merda, uma merda, uma merda, uma merda, uma merda. Oficialmente uma merda. Confirmado, é uma merda. Cara, eu passei por baixo, 100%. 100%, mano. Buscar atenção médica. Gente, calma, calma. Calma, a gente vai matar ele. É, eu preciso apenas de 2 minutos. Bota um 5 aí, bota um 5. Bota uns 5 minutinhos pra ficar tranquilo, né? Pra ficar tranquilo. Acho que 2 a gente tá sendo muito generoso. Bota um 5. É, Darling, brá pelo sub. Eu posso ficar parado esperando ele ir embora, né? Vocês têm esse detalhe. Acho que era uma boa eu urinar enquanto ele fica aí. Porque ele vai embora, né, chat? Vocês estão ligados, eu tenho essa opção. Né? Aí vai ser 2 minutos mesmo. 3, vai. Oxi. Não, vem aqui. Olha os bagulho atravessando a parede, mano. Que maldade. Chupou. Uma chupada. Caralho, ele é mais forte? Chat, é o seguinte. Eu vou deixar o tempo acabar, que daí ele vai embora. Tá? Tá? É isso. É isso. Daí eu vou mijar. Eu vou só pegar aqui, ó. Correr pro banheiro. E vai ser o que eu vou fazer na vida real, mano. Apelão? Não, faz parte do jogo. É o jogo que falou. Espere ele ir embora ou mate-o. Eu vou... Olha lá. Tá escrito ali, ó. Mate o pesadelo ou fuja dele. Fugir.